aí galera, canal dos Boleiros Games na área, seja muito bem-vindo a mais um vídeo do nosso canal. Vamos agora para a previsão de um dos jogos mais esperados do ano até agora, semifinal da UEFA Champions League, Real Madrid contra Borussia Dortmund, um duelo entre Espanha e Alemanha, segundo jogo dessa semifinal. O primeiro jogo foi vencido até surpreendentemente pelo Borussia Dortmund, não pela vitória, mas pelo placar, que foi bem elástico, 4-1 para o Borussia. E o Real Madrid tem uma missão dificílima jogando em casa. O jogo vai ocorrer agora no estádio Santiago Bernabéu, localizado em Madrid, na Espanha. O Real Madrid precisa fazer 3-0 para poder se classificar. Caso seja 4-1, assim como no primeiro jogo, iremos para os pênaltis. No primeiro jogo, o nome da partida foi ele, Lewandowski, com 4 gols, destruiu a zaga do Real Madrid. Espera muito dele, assim também como Cristiano Ronaldo, autor do gol do Real Madrid, e um dos jogadores mais valiosos do mundo, né? Vamos pro jogo, vamos pro jogo. Estádio lotado, Santiago Bernabéu lotado. As escalações dos times são basicamente as mesmas escalações do jogo passado. Destaque para o Real Madrid, que continua com o Casillas de reserva, Diego Lopes saindo para o jogo aí, o goleirão que veio do Valência. E começa o jogo, começa a saída de bola do time do Borussia Dortmund, já vem abrindo a bola ali pela direita, pelo lançamento. Borussia Dortmund, que é um time que costuma jogar mais naquele estilo de toque de bola, esperando o espaço aparecer. E o Real Madrid é aquele time mais ofensivo nos contra-ataques, time que procura matar o jogo nos contra-ataques. Ou seja, vamos esperar muitas emoções desse jogo. Olha aí o primeiro chute em cima da barreira. O Borussia já consegue chegar com perigo pela primeira vez aos 3 minutos de jogo. Portanto, devemos esperar um Real Madrid ofensivo, pelo fato do Real Madrid precisar realmente do resultado. E o Borussia deve ser mais precavido, deve tocar mais a bola, muito provavelmente. Vamos ver o que é que vai acontecer nesse jogão de bola. Lá vem o Borussia Dortmund no ataque, tocando a bola do jeito que eles sabem. Bola vem com o Lewandowski, que ele perde. Olha aí, pode ser contra-ataque do Real Madrid. Agora Cristiano Ronaldo já faz o toque mais na frente pro Benzema. Belo ataque. Olha aí, Benzema vai invadindo a área. Tira o Hummels. Zagueirão do Borussia Dortmund consegue cortar. Vem o Borussia pelo meio de campo aqui com o Guntovic. Bora com o Schmelzer. Schmelzer vai cortando pelo meio. Vai cortando, voltou. Abre o jogo com o Gobrovic. Mais uma boa jogada aqui do Borussia. Consegue passar por mais um. Olha, toque mais na frente. Lewandowski pode ser agora uma boa jogada. Lewandowski, bela abertura de jogo ali pelo alto com o time do Borussia ali com o Götze. A bola vem com o Gundogan. Gundogan vem, abre o jogo. Lewandowski de novo. Borussia vai tomando a iniciativa do jogo por enquanto. Pelo menos até agora vai tocando bem a bola. Abertura com Piksevic. Piksevic vem pela direita, belo corte, tira a zaga do Real Madrid, a bola já vem com o Cristiano Ronaldo, ele vai puxando o contra-ataque, toca mais na frente, mas tirou a zaga do Borussia. Lá vem Felipe Santana, abre o jogo ali com o Schmelzer, vem Schmelzer pela esquerda, toque mais na frente para Gundogan, o nome desses jogadores do Borussia é o famoso nome mata narrador, porque é muito complicado, galera. Vamos lá vem Real Madrid vai pegando o contra-ataque, lá vem ele. Toque mais na frente com o Cristiano Ronaldo. Bela jogada de Cristiano Ronaldo. Toca mais na frente pro Ozio. Vê a passagem ali do Ronaldo, mas vai tentar a enfiada de bola pro Di Maria. Tira a zaga do Borussia. Vai se garantindo o Borussia, pelo menos até agora. 17 minutos de jogo. Lewandowski. Boa jogada de Lewandowski. Tocou na frente com o Dogan. O Dogan vai achando espaço. Tocou errado. Entregou de graça. Olha aí. Cristiano Ronaldo. Ele contra 3. Deixou um no chão. Passou no meio de 2. Tira a zaga. Consegue se recuperar ali o zagueirão do Borussia. Cristiano Ronaldo já vai mostrando as garras ali. Olha aí, Lewandowski. Lewandowski faz a volta aqui com Hummels. Volta tudo o time do Borussia Dortmund, que também não tá com tanta pressa, né? Felipe Santana, zagueirão brasileiro, vai tocando. Abre o jogo com Schmelzer, com Lewandowski. Lewandowski tá bem fora da área, vem receber a bola aqui fora. Você vê ali no toque de bola que o time do Borussia é totalmente superior ao do Real Madrid, já que o Real Madrid tá esperando mesmo pelo contra-ataque. Tenta ali a jogada, o Borussia não consegue. A bola sobra pro Benzema, pode ser uma boa jogada. São 3 contra 3, lá vem Cristiano Ronaldo. Perdeu o Cristiano Ronaldo. A bola sobra pro Hummels. Cristiano Ronaldo não tá jogando muito bem, pelo menos até agora. Não mostrou aquele futebol que se espera dele. Mas lá vem o Harris, cruzamento na área do Royce. Royce ou Harris, tanto faz. Lá vem Benzema. Vamos lá, vamos com o Real Madrid. Pode ser agora. Benzema faz a abertura de jogo com o Di Maria. Di Maria volta o jogo com o Arbeola. Arbeola toca na frente para o Xabi Alonso. Xabi Alonso faz belo giro.
Excelente lançamento lá na frente. A bola sobra pro Benzema. Benzema para Cristiano Ronaldo. Vai invadir na área o Cristiano Ronaldo. Olha aí, passou por um, bateu pro gol! Gol! É do Real Madrid! Cristiano Ronaldo é o nome dele. CR7, deixa dele e abre o placar pro Real Madrid. Aos 28 minutos para mostrar que o Real Madrid tá vivo no jogo. 1 para o time merengue, 0 para o Borussia Dortmund. Ainda faltam 2 para o Real conseguir o objetivo, mas sai na frente o Real Madrid com o Cristiano Ronaldo. Ele tocou com muita categoria na saída do goleiro. 1 para o Real Madrid, 0 para o Borussia Dortmund. Lá vem o Real Madrid de novo. Olha aí, Ozil com bastante espaço. Ozil, olha ali, vai fazendo a boa jogada, invadiu a área, tocou mais na frente. Di Maria tentou o chute, é travado pelo Ramos. O jogo já começa a mil, estamos em 30 minutos de jogo. Um pro Real Madrid, 0 pro Borussia. Olha aí o cruzamento na área, toque de cabeça, defendeu! O goleirão do Borussia. Mais um ataque perigosíssimo do time do Real. Borussia vai se segurando. Cruzamento na área de novo, tira a zaga, olha aí a sobra, pode sair o chute, tira mais uma vez. E aí é contra-ataque. E aí é contra-ataque do Borussia, olha o toque na frente, Lewandowski, ele contra o Varane, olha aí, vamos ver. Tirou, era o Arbeola ali, que estava na marcação dele. Lá vem Cristiano Ronaldo, abertura de jogo com Di Maria. Di Maria vai puxando para a ponta direita. Opa, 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 o Bender chegou muito duro ali, vai tomar cartão. Vamos ver a cor do cartão, né? Amarelo pro Bender. Eu achei que até pode ter ficado barato. Olha só, ele não viu nem a cor da bola, foi nas pernas do Di Maria e cometeu a falta na direita ali. Falta pro Real Madrid. Vai para cobrança o Arbeola, levantamento na área. E o chute, defendeu! Pressão total nesse momento do Real Madrid, enquanto que o Borussia começou atacando, mas agora o Real Madrid está totalmente dominando o jogo. Vamos ver aí até quando o Borussia vai aguentar e se vai continuar com essa postura muito defensiva. Olha a abertura de jogo ali com Benzema. Benzema pela direita, volta o jogo com ele. Cristiano Ronaldo, lançamento na área. Fica com Heidenfeller. Heidenfeller já fez 2 defesas espetaculares aí, o goleirão do time do Borussia. Reus abre o jogo com Götze. Götze vai levando pelo meio, toca mais na frente para o Bender. Bender toca na esquerda com Schmelzer. Você está vendo que o Reus ainda não errou nenhum passo. Olha só, Reus está acertando tudo, pelo menos até agora. Lewandowski, Reus, ele com a bola. Foi, voltou, está esperando alguém para tocar. Reus abre o jogo com Götze. Pode ser uma boa jogada. Tira a zaga do Real Madrid. Mais um contra-ataque pro Real Madrid. Olha aí, toque mais na frente pro Benzema. Ficou no chão. Ramos escorregou. Benzema vai sair na cara do gol. Olha aí, o chute bateu. Olha o rebote de Maria. Gol! É do Real Madrid! De Maria, depois da defesa do Heidenfeller, depois do chute do Benzema. Heidenfeller cai para defender, a bola sobra para o Di Maria, que bota para o fundo do gol. E agora o Real Madrid tem 2 e o Borussia tem 0. O Real Madrid está chegando. Falta um gol para o Real. O Borussia Dortmund não conseguiu suportar a pressão merengue, pelo menos até agora. E o Real Madrid consegue abrir 2 gols de vantagem. Falta um gol para eles conseguirem a classificação. Olha só, quem apostava que o Real Madrid poderia se dar bem, tá muito feliz, pelo menos até agora, e termina o jogo, termina o primeiro tempo. 2 pro Real Madrid, 0 pro Borussia. Você vê que o Real Madrid dominou totalmente o número de finalizações, mas o Borussia, como a gente viu, ficou com muito mais posse de bola, 65% de posse de bola, já que o time tem esse estilo realmente de jogar mais nos toques, né? Vamos lá, vamos pro finalzinho desse jogo, segundo tempo do jogo. Segunda parte de emoção, primeiro tempo muito bom, muito movimentado. A bola vem aqui com Lewandowski. Lewandowski tenta o levantamento pro Reus, não conseguiu. Fica com Xavi Alonso. Ozil. Ozil toca na frente com Xavi Alonso. Xavi Alonso na frente para Cristiano Ronaldo. Que bela jogada de Cristiano Ronaldo. Abriu o jogo com o Coentrão. Tenta o toque mais na frente. Tirou Piszczek. Piszczek conseguiu cortar lá de qualquer maneira. 2-0 para o Real Madrid. Vamos lá, vamos ver o que é que vai nos esperar nesse segundo tempo. Toque errado ali, mas na frente a bola sobrou. Pode ser um bom contra-ataque. A bola vem com o Reus. Tenta mais na frente ali. Reus com ela. Tira Varane de qualquer maneira. Esse zagueiraço francês, que jogador do Real Madrid. Olha aí, Cristiano Ronaldo vai fazendo salseiro aqui pela esquerda. Já passou por 2, por 3. Bela jogada. Que jogada de Cristiano Ronaldo. Recebeu na frente. Olha aí a jogada. Voltou.
Passa mais uma vez, toca mais atrás, cruzamento na área, tira de qualquer maneira, a defesa sobrou pro Kedira, vai chutar, tira, a defesa, olha o rebote, chutou, tira de novo a zaga. Pressão total do time merengue, o Real Madrid vai com tudo pra cima, o Borussia se segura como pode, mas vamos ver, contra-ataque do Borussia, perigosíssimo, olha aí, belo lançamento pro Royce, vai sair na cara do gol, dominou Royce, vai chegando, saiu o goleirão, chutou pro gol, gol do Borussia Dortmund, é de Royce, camisa número 11, para complicar de vez a situação do time do Real Madrid, o Borussia consegue fazer 2-1, consegue diminuir o placar aí, faz o golzinho. E agora, galera, o Real Madrid precisa 5 gols, precisa de fazer mais 3 gols para chegar a 5-1, porque até 4-1 vamos para os pênaltis. E aquela história de 3 gols agora não vale mais para o time do Real, precisa de um placar bem mais elástico. Esse gol agora complica muito a situação do Real Madrid. O Real Madrid vai ter que se expor muito mais. Olha aí, o Real Madrid já vem pra cima com o Benzema. Benzema vem pelo meio. E o jogo é bom, o jogo é bom. 2 pro Real Madrid, 1 pro Borussia. Abertura de bola com o Cristiano Ronaldo. Ele sempre faz uma boa jogada por aqui. Toca na frente pro Benzema. Que jogada do Benzema. Lá Cristiano Ronaldo, hein? Olha aí, mais uma bela jogada. Abertura de jogo com o Coentrão. Coentrão que não tá tão bem no jogo, ó. Perdeu mais uma bola aí. O Coentrão não tá bem mesmo. Gundogan, abertura de jogo com o Royce, o autor do gol. Olha aí, Royce vai cortando pelo meio, vai cortando pelo meio, tenta o lançamento na frente para o Lewandowski, não consegue. Era pro Bender aquela bola, o Lewandowski estava lá na frente. Olha aí, abertura de jogo. Tira Felipe Santana, o zagueirão do Brasil e do time do Borussia, está se garantindo muito no jogo. Bola vem com o Bender. Bender toca mais na frente pro Royce. Royce dá na frente para Lewandowski, o time do Borussia joga para frente, não se retrai. Mesmo com a vantagem no placar agregado, não tá se defendendo muito, tá indo para cima. Olha aí o Bender, bela jogada, bateu pro gol, defende Diego Lopes, boa defesa. A bola foi no meio do gol, mas foi com bastante perigo, porque o chute saiu com efeito. Chute para frente, olha aí, sobrou Kedira. Kedira toca mais na frente, ou melhor, a bola tá com Kedira, né, ainda. Ele tenta o toque mais na frente, perde. A bola agora vem com o Götze para Royce. Tira a zaga do Real Madrid, já sobra com o Cristiano Ronaldo. Vamos ver o que ele vai fazer. Bela jogada, tenta mais na frente pro Felipe Santana tirar. Felipe Santana jogando muito aí na zaga do Borussia, cortando tudo. 70 minutos e o Real Madrid não consegue fazer o gol. O Borussia vai passando, vai para a final da Liga dos Campeões da Europa. Özil, mais na frente, Di Maria, lançamento na área, tira de novo Felipe Santana e sai com muita categoria tocando com o Sevi. Consegue. Eu não acerto o nome dessa criatura, galera. Ah, vem Bender. Bender abre o jogo mais atrás com o Schmelzer. Schmelzer para Gombreltz. Gombreltz para Bender. Toque de bola no meio de campo do time do Borussia. Vai administrando o placar. Tenta o toque mais na frente pro Lewandowski. Tira a zaga. A bola sobra pro Götze. Götze mais na frente. Olha o chute. Travado. Tira de bicicleta de qualquer maneira. E pode ser agora uma boa jogada contra-ataque do Real Madrid. Olha aí a levantada, muito mal levantada essa bola. E olha aí, a defesa vai se complicando, ele tocou mal, mas aí conseguiu se recuperar. Aí o goleirão já faz o lançamento mais na frente. Weidefeller faz um bom toque ali na frente para o Grobbertz. Ele já faz a jogada aqui com o Royce. Royce vai cortando para o meio, toca na frente. Lewandowski tenta maciar, mas não consegue. A bola é tirada pelo Kedira. Olha aí, tira de novo, agora com Xavi Alonso. Xavi Alonso fica com ela, toca mais na frente, Cristiano Ronaldo, Xavi Alonso, Cristiano Ronaldo. Coentrão aberto aqui pela esquerda. Coentrão pro Xavi Alonso, boa troca de passes do time do Real. Cristiano Ronaldo com ela, toca mais na frente pro Coentrão. Pode ser um bom ataque, olha aí. Vai chegar cruzando, cruzamento na área, toque de cabeça pra fora! Belo ataque do Real e olha aí, substituição. Entra aí Higuaín e Modric. Saiu o Özil e o Benzema do time do Real Madrid. 6 por meia dúzia, né? Não alterou muita coisa. Eu acho até que o Mourinho devia ser um pouco mais ofensivo. Mourinho, bota o Kaká, Mourinho. Deixa de ser mão de vaca, rapaz. Bota o Kaká. Lá vem Real Madrid aos 83 minutos. Eles têm 7 minutos para conseguir mais 2 gols para tentar levar para a prorrogação. Vamos ver o que é que vai acontecer. Final de jogo eletrizante. Higuaín com a bola, toca mais na frente pro Di Maria. Boa jogada do Di Maria. Bela troca de passes, abertura de jogo com Arbeola. Vamos ver o que é que ele vai fazer por ali. Não tem pra onde ir. Voltou, bela jogada. Di Maria, mais atrás do Kedira. Faz boa jogada, toca no Higuaín que bateu pro gol. Gol!
Ainda há esperança! Ainda há esperança, Higuaín bota pro fundo do gol aos 87 minutos. Que final de jogo eletrizante! O Real Madrid precisa de mais um gol. O Borussia precisa segurar, lá vem Borussia pra cima, eles não querem saber de brincadeira não. Gundogan, boa jogada, toca mais atrás pro Lewandowski, dentro do corte, tira a zaga do Real Madrid, últimos ataques, abertura de bola com Cristiano Ronaldo. Mais na frente, Higuaín, toque mais na frente pro Higuaín ali, vai levando, Felipe Santana fica no chão, Higuaín faz boa jogada, vamos ver, chuta, mas a bola sobra pro Ramos. E agora, a bola tá com os pés do Borussia, terminou! Comemora o time do Borussia e está na grande final da UEFA Champions League, temporada 2012-2013. O todo poderoso Real Madrid fica pelas semifinais, o Borussia avança para a grande final. E vamos ter agora o outro jogo entre Bayern de Munique e Barcelona. O jogo vai ser no Camp Nou. Se você quer ver também a previsão desse jogo, nós vamos botar aí no canal. Então, galera, avaliem o vídeo. Se você gostou, dê um like. E a gente vai nessa. Valeu! Fui!